deixa aquele like, pessoal, se inscreva no canal, para você ajudar aqui esse camarada. Que aqui, pessoal, é cheio de mosquito, pessoal. Olha, eu mereço lá aqui de vocês, tá bom? Pensa nisso. Acompanha o vídeo aí, pessoal. Tenha dó desse sofredor aqui, deixa seu like, se inscreva no canal, meu amigo. Ajuda aí o Severo, beleza? A luta é essa, meu amigo. Vem minha neguinha aqui, ó. Minha mascote. Tá vendo? Minha mascotinha aqui, ó. Meu bebezão preto. Ajuda aqui o Severo, beleza? Curta o vídeo aí, pessoal. Olha o cidadão brasileiro trabalhar aqui, pessoal. Dá o sangue, suor e lágrima. É que hoje, pessoal, já fui lá no São Paulo, vou fazer um trampo lá. Só que eu ia gravar pra vocês lá, eu fazendo a pintura lá. Só que eu esqueci, pessoal, o celular em casa. Por isso que eu não filmei pra vocês, tá bom? Mas me ajuda aí, pessoal, dá uma força no canal, beleza? Eu mereço meu sofrimento aqui, ó. Todo dia, meus amigos, todo dia. Sofrimento não, tô feliz. Não é sofrimento, tô feliz. Gosto do que eu faço e faço feliz, beleza? Vamos nessa. E a noite continua a saga da história do Severo, beleza? Não perca. Cheguei lá em São Paulo por hoje, pessoal, era 10 horas da manhã. Peguei uma pinturazinha lá, um bico pintar uma parede, 15 por 15. Comecei 10 horas, cheguei lá 10 horas. Fiz o papel, preparativo da tinta, arrumei tudo bonitinho, 10 horas. Quando foi, pessoal? 2 horas eu terminei, mas fiquei feitinho, né? Deixei caprichado. Não filmei pra vocês, porque eu esqueci o celular em casa, a pressa, a correria. Tá bom? Por isso que eu não filmei pra vocês. Aí voltei, já fiz o serviço lá em casa e agora estou aqui dentro novamente, continuando meu trampo, beleza? Não pode parar, enquanto descansa, carrega a pedra. Curta o vídeo aí um pouquinho, tá bom? Me ajude, se inscreva no canal, meu amigo, deixe seu like, tá bom? Essa pedra aqui merece, merece? Onde é que eu estou uma hora dessa aqui, ó? Cheio de mosquito, chovendo, ó, arropiando, ó. Mas eu gosto de fazer isso aqui, pessoal, tá bom? Espero que vocês entendam.
Me ajuda aí, curta o vídeo, acelera aí, meus irmãos. Meus irmãos, meus amigos, camarada. Cadê minha nega? Subiu? Aí, ó. Tá vindo chuva, pessoal. Pessoal, se inscreva no canal. Se for inscrito, deixa aqui o joinha. Amo vocês. Siga meus bons, beleza? Tá chovendo. Fui.